Okay, Bruna, so it's recording now. Nice. So let's take a look at what you did. You studied a lot. Did you use Duolingo or not? Some students are using, No. others are not. What about you? No. I'm don't using. I mean, didn't use apps in my cell phone because I use it a lot, and now I try different things. Okay. Nice. So let's see. Let's start with grammar. Okay. So, possessive adjectives. That's what you practice. Okay. So let me open the link. All right. Yes. And this can be a little confusing. So, did reviewing here help you understand a little more? Yes. I make it three exercise. Nice. And I don't have a lot, many doubts, but I identify when one problem. You see when it's wrong. You can see when Yes. it's wrong. Okay. Você consegue me explicar? Pode ser em português, gramática, se normalmente eu peço para falar em português. O que que você entendeu? Como é que funciona isso aqui? Então, eu não tenho muita dificuldade quando é só um tipo, sabe? Quando, por exemplo, é só possessivo. Eu tenho mais dificuldade porque eu acho que quando tem além do possessivo, acho que tem outro, não tem, que é parecido com esse? É, pronomes e etc. Sim. Tem Eu não os. lembro o nome agora. Mas Deixa eu quando ver é aqui. só esse, eu não tenho muita dificuldade para fazer os exercícios. Ó, tem Acho o personal pronouns, né? Então tem o pronome sujeito e pronome objeto. Talvez você confunda com o objeto. É. Aí, quando é assim, eu confundo mais. Quando é só um, aí eu não confundo tanto. Sei. Mas como é que é o uso dessas palavras? Para que essas palavras servem aqui, olha? Essas, a segunda coluna. Então, pra você, pelo que eu entendi, é pra dizer assim, ah, meu, seu, dele, dela. Isso mesmo. É, deles. Eu só confundo quando é para tipo dogs, ou cats, em vez de usar, eu acabo usando its quando é para fazer durante o exercício do que o there. Ah, foi o exercício que você colocou aqui, né? É. Você entendeu por que Aí que é there e não é it's? o que é deles? Plural. É. É porque a gente tende a esquecer que o there é plural de coisas e animais também. Isso. E também quando tem uma frase, e aí, tipo, a frase tá no plural, só que é pra você. Tipo, eu entendi que é vocês. Aí é pra botar your, não there. Entendi. Por exemplo, tem um exercício aqui. Você fez um, dois e três? Você seguiu a ordem? Aham. Uhum. Tá, deixa eu abrir então aqui, que a gente faz uma revisão deles. Porque é bom que você já fez uma vez. Eu vou escrevendo aqui para ir mais rápido. Eu queria que você fosse lendo e completando. Tá? Então vamos lá. Eu vou abrir no meu, que assim fica Tá. pequeno. Tá. É o primeiro, né? Aham. I don't know the time because I can't find my watch. What's the boy's name? His name is Ben, né? Debbie Benson. has got a dog. Her dog is very. I heard. The dog is very Lively. lively. Its name is Ben. Excellent. Singular aqui, né? É É. animal, mas é singular. We Então, tá are. vendo? Só para chamar atenção que aqui esse it não tem apóstrofo, né? É, isso também eu fiquei reforçando na cabeça. Porque às vezes, sem querer, às vezes eu escrevo.
aquele your errado. Pois é, por isso que é legal agora a gente fazendo essa revisão, reforça mais ainda. Tá certinho, vamos lá. We are at school, our school, né? Very nice. Pode cantar o finalzinho pra você treinar. Ah, tá. Our school is very nice. I have a new laptop. My laptop is white. I'm from Seattle. Most of our friends. É, o Ou our seria se o sujeito my fosse friends. we, né? We are from Seattle. Só que Então, é my friends. my, pra combinar com I'm. Tá. Aqui é fora de contexto, né? É. Tá. The rabbit is white. Its cage is on the garden. In the garden. In the garden. Sandra and Jenny are friends. Their school is in the city center. Excellent. The Millers Millers. have Millers. Millers, the Millers have a new car. Their car is blue. Entendeu por que é there? Acho que é porque é uma família, não? Isso. E aqui a É, gente mas tá eu contando. errei isso quando eu tava fazendo o exercício. Você colocou o que aqui? It's Her. her. Botei her. Ah, tá. É porque essa aqui é uma maneira de se referir a uma família em inglês. É. É como se fosse assim, os Rochas, os Carvalhos, os Silveiras. E tem esse S aqui que reforça a ideia de plural, né? Por isso que a gente usa o there aqui, tá? Emma? Emma Peel has got a brother. His name is Paul. O nome dele, né? O nome dele é Paul. Nick Baker has a sister. Her name is Debbie. Yes, we have a dog. Its dog is very old. Aí você tem que pensar de quem que é o cachorro, De quem? baseado nessa Our frase. dog. Yes. Our dog. Ah, tá. Ainda é que eu já tava achando que é o... Ele é muito velho. Não é, então. Ah, tá. Aí seria the Confundi. dog. The dog, yes. Our dog is very old. The boys have got tortoise? É, você viu a pronúncia da palavra? Ela é interessante. Tortoise? Não sei. Aqui, olha. Olha só, você consegue ler aqui? Tortoise. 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 É, tá vendo? Tem um monte de letras aqui que a Tortoise. gente não fala. Então, tortoise. Tortoise. Que significa tortoise? Aqui, ó. Tartaruga? É um tipo de. É caca, eu não sei nem a diferença. É, exatamente. Porque tem o turtle, né? Aqui, ó. Turtle. É. Que é tartaruga. Eu acho que o tortoise é o cagado. Também não sei a diferença. Acho que é menorzinho e tal. Também acho que é um da água, outro não é, não sei. É, tem uns esquemas assim mesmo. Ok. So, oops. Next. Here. Suddenly, the children see an old man. It's their grandfather. Very good. Mas o de cima, the boys have got a tortoise. Ah, tá. The boys have got a tortoise. Its name is Trundle. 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 Yes. Okay, 16. Aunt Mary is sitting at the table. Peter fills her glass with juice. Excelente. Então, é esse exercício de pensar de quem que é. É É. dela, da Aunt Mary, né? É porque quando eu li glass, eu pensei em óculos e depois eu vi que é um copo. É. Ainda tem o Peter para confundir, né? A gente vê de É. quem que é esse copo. É um copo, é um óculos? Ou são óculos? De quem que é? We take the guitars and start to play.
We take it down. Our music is great. Captain Clark drives a yellow sports car. It's his car. Tom and Robert like to eat fish and chips. It's their favorite food. We cannot come on Saturday. It's our father's birthday. Excellent. Excellent. So this one is fine. I'm gonna paste here so I have a reference. É, mesmo que você tiver acertado tudo, pode colar aqui. Eu não sei se é com ou sem o formato. Com formato, depende. É, vou deixar assim. Mas mesmo se tiver acertado tudo, pode deixar aqui, porque serve como uma referência, né? Qualquer coisa você tem como consultar. Se a gente tiver tempo, a gente volta e termina esses exercícios, but let's go on, porque já deu uma ideia Ok. aqui que você tá bem firme, né? Mesmo com É, respeito. isso para mim não é tão difícil. Acho que é mais na hora de falar que eu tô reforçando ainda. Isso. Porque, tipo, pra não falar your, tanto faz. Yes. Então, o próximo assunto aqui é o presente simples, que é um assunto que você já conhece, você vai rever, é uma revisão, né? Então, legal, são um monte de exercícios aqui. Aí você pode ir colando todos aqui no que você fizer aqui por causa disso, porque você pode, mesmo se tiver acertado tudo, você pode consultar depois. Alguma outra dúvida, comentário, Bruna, sobre essa parte? Não. Não? Ok. So, pronunciation. É, what sound? Que som que você. Ah, você escolheu esse aqui, né? Yes. Esses dois, esse par. Tell me about the pair. Ai, confio. Então, Significa. esse. Eu acho que o som é wa Yes. e you. É. Yeah. Eu tava lendo sobre eles aí na internet esses dias, eu lembrei que tem. A gente fala que é consoante, né? Lá na BBC tá falando que esses sons são consoantes. E muita gente não consegue entender. Nossa, como é que o wa e ya são consoantes? É, e se você for estudando, é lógico que você for estudar mesmo para valer e tudo, você vai ver que tem outras. Tem gente que considera semivogais e por aí vai, né? Então, para simplificar, a gente chama de consoante, algum tipo de consoante, para diferenciar da vogal pura, né? E Entendi. os sons são esses mesmos. É, mas assim, não é vogal porque não é U, não é A, não é I, né? É Ua, ua, ua. Uau. I, ia, ia, ia. É muito Yeah. curtinho. Yeah. Então. Aí eu achei legal, porque o que eu tô estudando agora também para tentar melhorar minha pronúncia é os verbos no passado, né? Eu vi, lá no E Instagram. eu tá estudando esses verbos em pares, verbos não, Os essas sons. consoantes, sons em pares. E reforçando, tipo, ah, esse aqui é voice, esse aqui é voice e tal. Aí tá me ajudando, porque eu já tô pegando esse, né, estudo que eu tô fazendo e observando no quando eu vi o vídeo de uma professora falando assim: "Ah, quando é voiceless, aí é para botar, eu acho, o som do o T. E quando é voiced, é para botar o som do D." Aí isso meio que deu um norte, porque primeiro falaram para mim assim: "Ah, esse quando termina com som tal, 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 que é vários, né? Você tem que fazer uma coisa, botar o. E quando termina um som nessa, aí é outra coisa." Aí, mas como eu tô estudando, aí ficou mais simples quando falou: "Ah, quando é fraco, quando é forte." Entendeu? É, isso ajuda bastante. É, deixa eu só ver uma coisa aqui, Bruno. É porque é o seguinte, esses dois sons, eles confundem um pouco, porque eles não são nem vogal nem consoante, né? E como a gente viu na aula passada, esses sons aqui, ó, do l e do r, os dois são voiced. A gente viu isso. Esse r
Como é que ele tá aqui? Ele tá como. É porque ele tá como other consonants. Então aqui não entra muito essa coisa de vozeado e desvozeado. Só pra você se situar de novo aqui, ó. Tem os ditongos. Esses ditongos são vozeados porque eles são Eu não sei vogais. se o your é vozeado, não. Pois é. Mas o what, eu acho que o what, ela Aqui. não é vozeada. Deixa eu ver aqui na Pois. minha. Que eu tenho um aplicativo no celular. Deixa eu olhar o que tá escrito. É que eu vou. Porque, por exemplo, para eles botarem um vozeado, e um desvozeado e um vozeado, eles botaram wet, vet, worse, verse. É, olha só, Entendeu? esse, eu gostei desse aqui, ó. Vou tentar copiar essa tabelinha para pôr no seu. Porque aqui fica mais fácil, tá vendo? Essa aqui, olha. Aqui tá mostrando direitinho. Esse o a e o ia são vozeados, assim como da aula passada, ó. La, ra, né? Inclusive, aqui não tem o ra. Aqui não tem o ra. Engraçado. Mas eu vou ver se eu consigo. Deixa eu ver se eu consigo copiar e colar aqui. O que eu acho que pode ajudar? Bom, esses dois sons são considerados vozeados. Ó, ba, da, ga, ya. Deixa eu ver aqui. Tem na imagem. É, porque é o que eu gosto desse aplicativo, que tem tanto a imagem da pessoa falando, quanto a imagem do bonequinho. Que aí aparece a língua, aparece as cordas vocais, sabe? O Qual que é desenho. esse aplicativo, Bruno? Sounds of Speech. É da uma faculdade Ah, tá. americana. Eu vou baixar ele também. Aí, eu sempre que eu tô com dúvida, eu vejo aqui. Que aí, quando tem o bonequinho vibra as cordas vocais, você quer vozeado. Você vê claramente, né? É, vê na imagem. E os dois são, é verdade. Né? Esse aplicativo é muito bom pra eu tirar, pelo menos pra mim, pra eu tirar dúvida. E pra, por exemplo, ah, não sei como é que é esse som. Aí o bonequinho faz. Aí tem uma moça que também faz. E eles colocam, por exemplo, wish a while. Aí eles colocam uma palavra de exemplo. Eu gosto. Sempre tiro dúvida nele. É, dá uma olhadinha nesse aqui, ó, no ha, que eu não lembro se a gente viu esse aqui. Ha. Mas eu acho que Lá. ele é voice, é, mas acho que ele é voiceless mesmo. É porque ele não tem par. Ha. Ele não tem par. Bom, aqui o bonequinho não vibra, não. É, ha. É, ainda mais em inglês, é muito aspirado, né? Então, here. É, parece nem mexer a boca. Here. É, tem que mexer para fazer a vogal, mas o som do ha não precisa. Não, mas aqui Hello, a hello. imagenzinha, o bonequinho não mexe a língua. Ele meio que. Para fazer esse som, né? É. A moça mexe. Pra abrir a Deixa boca. eu ver. Uai, sounds. Oh, só, coloquei sounds of speed. Não, sounds of speech. Ah, agora eu acho que eu vou achar. Era o aplicativo Sounds. que tava aí na É do tela. Iowa, né? É. Mas esse é pago? Não. No, pelo menos no meu é Android. É o meu também. Não, depois eu procuro, então. Então tá, então vamos continuar aqui. Então, esses dois sons são vozeados, né? O wa e o ya. E. Então, é pra mim aqui as palavras. Calma, deixa eu botar aqui. Wet one. Eu gostei a pronúncia do. Eu acho que eu pronunciava isso aqui errado. When. Como é que você falava? Ah, não, agora não. É porque só porque essa palavra tem gente que pronuncia diferente, que eu não sei se vai aparecer aqui no True Phonetics. Eu tenho vários alunos, aqui só está colocando uma possibilidade, when. When. Aí Mas, eu vi lá na a moça do pronunciation, né? Ela pronunciava bem diferente de mim. Assim, Aqui, ó, ouvindo tá ela vendo? falar. Olha só aqui no Google. Tá vendo que é opcional, tá entre parênteses o som do ha, ha.
É isso que eu estou falando. Então, tem alguns alunos que aprenderam, ou com alguns professores, ou com alguns nativos, a falar when. Eu não sei se é isso que você fazia. When. Não, Where. mas eu não sei se a moça faz isso, mas eu já ouvi, tipo, what, né? Tipo, é tipo. What? É. What até que eu não lembro, mas when direto. Where. Então, assim, é opcional. Ou seja, tem pessoas que pronunciam dessa forma. Você pode falar dessa forma. Eu aprendi a falar só o when. E aí When? ficou na minha cabeça. É o que eu. Mas às vezes eu tô assistindo um filme, uma série, sei lá, uma palestra no TED Talk e escuto alguém falando when. Tá? Então, só pra deixar observado aqui, anotado essa diferença. Tá? Então, ou é when, when, When? então o som de wa, when, ou então When? when, Beware. when. Quickie, quick, Isso. when, Green. yet, use. Aí esse também aqui depende se for verbo, se for. Ah, isso mesmo. Se for substantivo ou se for verbo, né? É, eu não lembro agora, mas tem um, pode ser use ou use. É, o Tio Phonetics mostra. Então, quando é verbo, som de Z. I use it every day. Se for nome, se for substantiva, né? What's the use? Qual que é o uso disso? What's the use? Okay. Next. Yellow, Yellow, useful, Useful. E aqui é som de S, né? Useful. useful, beautiful, É não, beauty. beauty, beauty, Beauty. beauty, Beauty, pode ser you, também. Few. you, cute, accuse. Yes. Agora, what de novo. E ó, a contraste entre what e va, né? É, o What, que ele va. falou que tem algumas nacionalidades que confundem, por isso que ela coloca. Legal. Wet, vet, worse, verse, verse, while, vile, west, vest. Já vou de novo. Worry, worry. É wary, né? Esse é o E mesmo. Wary, Very, very. very, exactly, very good. É isso aí, Bruna. Joia. Very good. Any comments? Não, Não? agora é Ah. perceber, né? É, e isso é prática, prática, prática. Eu acho legal porque eu tô usando o Tio Phonetics, toda aula eu falo isso. Eu tô usando o Tio Phonetics direto. É muito, eu gosto muito de jogar texto inteiro aqui e ler o texto em voz alta. E volta e meia, ontem, por exemplo, eu estava lendo um artigo, encontrei duas palavras, estava até comentando com os alunos, as palavras meditative. Agora, ó, ontem eu achava difícil falar assim, hoje já saiu naturalmente. Meditative, que eu falava de outro jeito, e dictionary. Eu não sei se essa pronúncia é britânica, mas a Dictionary. sílaba tônica é no início, tá vendo? Eu estava colocando a sílaba tônica em outro lugar. Meditate. Nossa senhora, meditative. Meditative. Não, tá, continua difícil. Continua difícil falar isso. Meditative. É, só que não é meditative, tá vendo? Porque a sílaba tônica é a primeira. É É, difícil. mas quando Meditative. esse acento baixo É quer a dizer que segunda sílaba forte. é a É o segunda secondary sílaba stress. forte. Que aí é um pouco ainda confuso isso para mim, que ainda É, tô tentando entender. concentra, é porque isso acontece em palavras longas, palavras que têm acima de 3 sílabas, normalmente 4 sílabas. Quando tiver 4 sílabas, normalmente vai ter um stress secundário. Mas aí, Mas então é tipo um stress, mas não é. é um Mas ainda é stress, tipo mas é pra o se... subir. Não, não, That's it. tipo assim, essas 2 sílabas são fortes, mas a primeira é a mais forte de todas. Então seria por isso que eu estou tentando falar aqui. Meditative. Meditative. É como se fossem 2 palavras, a primeira sílaba de cada uma é forte. Então aqui é meditative. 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 Pronto, agora acertei. E essa dictionary.
A primeira sílaba. Isso é muito comum em inglês, palavras longas, onde a primeira sílaba é a mais forte, aí você tem que ter um fôlego para ir até o final da palavra, né? Ainda mais aqui você tem um som de i no final. Dictionary. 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 É, meditative, meditative, dictionary. Bom, então, continuando aqui, Bruna. É isso aí. Então, o que eu estava querendo dizer é, use o Two Phonetics todo dia, deixa aberto no computador, vai jogando tudo em inglês que você conseguir lá, presta atenção nos Ah. sons, e isso você já está fazendo, né? E Eu isso, tenho aplicativo você tem deles, aplicativo? Pois só é, então. que o problema do aplicativo aqui Ah. é só inglês britânico. Se eu Ah. coloco lá, só aparece inglês britânico. Aí quando eu quero ter certeza, aí eu vou, coloco no site, no celular mesmo. Ah, porque no aplicativo não tem opção, né? Não. Deixa eu só arrumar aqui o meu resuminho. Eu tô simplificando aqui a sequência. Tem alunos que seguem os passos, tem alunos que não seguem, tem alunos que cada um faz de um jeito, mas aqui são umas. Ah, esqueci o shadowing. Record. É, você tem feito quais passos desses aqui, Bruno? Você está escutando, né? Ah, eu tentei fazer eu li, eu escutei, vi os vídeos, que Leu o tem três texto? vídeos, né? Leu seu Li o resuminho? texto, fiz o resuminho, Fez o fiz. Eu fiz um shadowing? diálogo extra só porque eu quis tentar fazer uma Ah, que historinha. ótimo! Nossa, ótimo! Ótimo exercício. Então, E o shadowing, ring. shadowing eu já. É, nesse aí eu não fiz, não, mas no passado eu fiz. Você tem o hábito de fazer. É, e uma coisa que, como você pediu para eu diminuir, enxugar um pouco, para que eu tava carregando muito peso, né? Aí eu vou tentar organizar com esse peso novo, como é que eu vou distribuir, por exemplo, esses passos na minha semana para eu poder fazer tudo. É, porque cada um deles tem o seu valor aqui, né? É. Escutar para testar a É porque eu compreensão. gosto de fazer o shadowing porque acaba que no início eu faço igual um robô e depois eu faço igual uma atriz meio megalomaníaca falando tudo bem, espalhafatoso. Exagerado? É. É, isso ajuda demais, porque quando a gente exagera no começo, a gente consegue perceber um monte de coisas que depois vai ficar natural, porque você vai ter que continuar usando esses elementos, né? Frases, palavras e tal. Então é legal exagerar mesmo. Eu recomendo fazer assim. É, mas aqui você fez o episódio 34, né? Lesson 34. É isso. What will I do? É, você falou que você fez três vídeos? Você fez três Não, mas vídeos de aqui tem pronúncia. os vídeos são do mesmo episódio. Ah, tá. Esses aqui complementares. Isso. Speaking pronunciation. Tá. Então, tell me first the story, what happens here. Tenta não ler, só de cabeça mesmo. And then we'll talk more about it. Tá. Então eu não vou ler não, tá? Mas Ok. ai, meu Deus. In this episode, Anna, Anna is very excited because she was invited to a party, a Halloween party, but she doesn't have a costume. And she asks her friend Jeannie for help. And Jeannie is very crazy, but she makes magic and produce a costume for Anna. And Anna want to trick with people in the park, make ring the minds. Ah, read minds. Read minds. Ah, okay, she's a mind reader. She's a mind reader, Ah. and
She identify it's very dangerous to read the future of people. Why? Why is it dangerous? Because people normally don't like when Oops. don't happen what no don't happen what they want. Ah, okay. So she's guessing things that will probably not happen. Yes, because she Anna use the verb might. I might. Yes. We can talk about that. Very nice. So, let's see what else. Let me ask you some questions here. So, there are a lot of words. Let me see, there is a list here. Okay, so can you read just the words in the list here, please? É para ler as palavras marcadas? Isso, sem a definição, só as palavras. Candy. Candy, trick or treat, Yeah, você tá seguindo pela. costumes. Ah, tá tudo juntinho aqui no New Words, Ah, tá embaixo. embaixo. É. Reunido ali. Candy, college, costume, Yes. dress, girlfriend, graduate. Halloween, journalism, junior, Mary, might, mind, rockstar, think, trick or treat, Yes. wedding. Very good. Are there any new words here for you? College, eu confundo. Que é o quê? O que é college? Faculdade, eu acho. Exatamente. É. O que que seria colégio, então? Gostei. Aqui, ó. College. Então, só pra ficar mais forte, assim, É porque graduate pra mim é. Aí eu vi que é diploma, né? Não É, tem a sei. ver com formatura, com É. coisa, né? Com diploma e tal. Então, aqui, ó. College é isso aqui. Lembra mais faculdade, né? Aí, escola. High school. A high school. É school, né? O nome genérico. High school seria. Ensino médio. Ensino médio, exatamente. Tá? Então, essa que é a diferença aqui. Então, me fala mais sobre o Might. Você já tinha estudado Might antes? Ou foi a Mas primeira vez? não lembrava, não. Ah, tá. E o que que você está entendendo agora, através aqui do episódio? Como é que a gente usa o Might? Você até Então. começou já a falar isso. O might nesse não, no episódio tem sentido de possibilidade. Pode acontecer, mas não é certo. Pode também não acontecer. Se ela usar, quando ela quer que fala que alguma coisa acontece no futuro, aí para ter certeza que vai acontecer, ela fala you will. Mas quando ela fala you might quer dizer que é incerto. Exatamente. Eu vou Mas eu anotar aqui. entrei no Cambridge pesquisando, aí eu vi que tem vários outros sentidos também. Mas para esse sentido que ela deu, de futuro, sim, aí eu falei, eu vou aprender esse primeiro. É, exatamente. Porque quando a gente fala assim, I will go, tem uma ideia aqui de certeza, tem um grau de certeza. I will go. Se você falar maybe, só de acrescentar o maybe, I will go. Isso aqui já vira I might go, né? Entendi. Então a palavra maybe é importante, mas tem a ver com o futuro, né? Então might é usado com o futuro, não só com o futuro, pode ser usado com presente e passado, tô lembrando aqui. Mas no caso aqui, simplificando, como você está falando, é futuro, está sendo usado nesse caso. E aí o maybe ajuda a reforçar Porque a acho ideia. que é o passado de meio, ou sei lá, uma coisa assim. Que lá no Cambridge tinha umas coisas lá, mas para não confundir, vamos. De um em um.
A tradução seria poderia, mas não é bem Poderia. poderia. Talvez eu vá. Seria. Por isso que os modais podem confundir um pouquinho mais ainda por causa disso, porque a tradução às vezes não funciona literalmente. Mas aqui num desses vídeos eles falam sobre isso, né? Esse aqui é o. Aqui, ó. É, no final, Kenis. mas assim, e porque também que quando ela explica que, acho que esse vídeo fala assim, que I might get a job, tipo assim, pra você, quando você stress a palavra, Ah, ótimo. sinaliza, sabe? Esse aí ele fala cada palavra, é o de baixo que ele fala isso que eu tô falando. Ah, tá. Aqui no finalzinho tá explicando, né? É, Ó, wedding, tem... que é a última. E agora o. Ali, ó. Talks about the future in two ways. Então, she uses. The modal verb will and the modal verb might. Então, will é um verbo modal também, né? Os dois são modais porque indicam um modo. Então, will shows that the person plans for the event to happen. Por exemplo, Rebecca plans to graduate in 1 year. Então, Rebecca plans to graduate, ela planeja formar, né? Então, o verbo graduate que você viu aqui, formar, dentro de 1 ano, in 1 year. Aí eu falei, ela pretende se formar. Isso. You might shows that the person thinks it's possible, né? Como você falou, that the event will happen, but it is also possible that the event will not happen. Certinho, Bruna. Então, acostumar. Lembra de fazer aquilo, sempre falo com o pessoal, fazer esse tipo de pesquisa lá nas notícias, porque fica mais fácil de pegar frasezinhas, né, de exemplo. Entendi. Então, por exemplo, Uber might roll its into. Essa frase que é mais difícil. São manchetes normalmente, né? Mas aqui, por exemplo, Police said the two cases might be linked. Então, tem uma possibilidade de que esses dois casos estejam ligados. Go embryos might communicate with each other. There might be fewer predators. Pode ser que haja menos predadores. Apesar de ser um pouquinho mais difícil aqui. É uma maneira mais Mas você rápida. vê que tem o mesmo sentido, né? É. Pra pegar o padrão, sabe? Pegar o De padrão sem repente é mais precisar. usado para isso, porque lá no Cambridge, quando eu fui vendo as várias situações, tinha, ah, não, mas isso aqui é muito polido, isso aqui não sei o que, ficar, ah, meu pai do Pois céu. é. É Aí melhor ver foi. na prática, assim. Então, por exemplo, Trump says he might watch a little bit, né? Então, às vezes até o Trump diz que ele, talvez ele assista um pouquinho do Mueller testimony. Uma outra opção são os livros, né? Books. Aqui vai aparecer muito nos títulos, mas você tenta encontrar. Aqui, a polícia de novo. Tá vendo que é usado muito? Porque a É porque polícia você não sempre tem. pode, né? É, a polícia está sempre investigando alguma coisa e examinando possibilidades. Então é comum usar o might com a polícia. Então, police might come after her husband, né? E por aí vai. Então, ao invés de pegar um texto e procurar no texto. O Images também ajuda, vai aparecer muita coisa de gramática, né? Aqueles. Você pode aproveitar, você já tem o hábito. Vídeos? Hã? Você viu alguma coisa É que aqui? apareceu ouro, Maito. É um desenho, All Might. O nome dele é All Might. Ah, tá lá. Só que os japoneses não falam All Might, falam ouro, Maito. Ai, bonitinho. Inclusive tem até exercícios, tem um monte de coisa aqui. E o vídeo também, né? Sempre tentar complementar, assistir os É, vídeos e porque isso eu tal. falei. Eu vi, aí eu tentei fazer uma historinha com o Might, um diálogo com o Might para poder tentar fixar. Fixar. Então vamos ver aqui o seu diálogo. Opa. Eu fiz no ônibus, tá? Então tá. Não, bom, tenho certeza vai estar ótimo. Let's see, Bruno. Do you want to read? Would you like to read the dialogue? Okay. Hi, aí tava no telefone. Hi, this is Lisa. Hi, this is Mary. Long time no see. What's going on wrong, Mary? Tom broke up with me and started dating Anna. Oh my God. That's awful. You don't deserve this. I'm calling to invite you to my birthday party tomorrow. I might go. I don't feel well. Well,
No, we'll have fun and you might come across a nice guy. Things might go wrong. Don't worry, this is going to be fun. See you soon, see you soon. Oh my God, Mary is very depressed. She's Yes. very depressed. Okay, very good. The use of might is perfect. Tá certinho. Só coisinhas assim, mas que É, não tem ficou muito a ver com. faltando umas coisas que eu não sabia como linkar. Mas você fez no ônibus? Sem. É. Nossa, Bruna, tá fantástico esse diálogo. Deixa eu Então, separar eu as coisas. consegui começar algumas coisas que eu escrevi mesmo. Hã? E aí eu fui pegando umas palavras. Não. Muito Aí bom, esse aqui ó. é da Ana, que ela falou, tipo, tem no diálogo. Things might go wrong. Ah, ok. Você entendeu, né? As coisas podem dar errado. Por isso que eu falei que a Mary tava meio deprimida. Nossa, a Lisa tá tentando levantar a bola dela. Você vai conhecer um cara legal. Você, não, mas as coisas podem dar errado. Mas é essa que é a ideia. É quando você tá pensando, né? As coisas podem dar errado. Mas aqui em cima, ó. Hi, this is Lisa. Hi, this is Mary. É, long time no see. Joia. Aqui é o seguinte. Ou você fala what's going on, que é o que está acontecendo, ou então what's wrong, o que que está errado. Porque aqui é como se tivesse juntado as duas frases na mesma. What's going on, eu acho que seria melhor aqui, porque. O que está acontecendo? Como é que estão as, tipo assim, como é que estão as coisas? What's going É, on? porque eu pensei aquela coisa de amiga, né? Que, ah, a outra sumiu. Ah, que houve? O que tá acontecendo de errado? Que eu não te vejo mais, sabe? Ah, tá. Ah, entendi. É, em inglês não é muito comum a gente já chegar de cara e perguntar o que está de errado, assim, na segunda fala. Porque normalmente você vai pegando os sinais, à medida que você vai conversando com a pessoa, você vai percebendo pelo que ela está falando, pela expressão facial e tal. Que tem uma coisa errada. Aí lá na frente você vê, o que tá errado? Tô percebendo que tem alguma coisa errada. Mas assim, chegar de cara, oi, oi, o que tá errado? É, ainda mais no telefone, né? No telefone é só a voz. Mas tem esses dois jeitos aqui de abordar. What's going on? O que tá acontecendo? Como é que estão as coisas? E what's wrong? É, what's wrong? O que tá pegando, né? Então, Tom broke up with me and started dating Anna. Isso que tá certinho, essa construção. Aqui é o seguinte, lembra que a gente coloca L e Y nos adjetivos para formar o advérbio? Então aqui é terrivelmente. Eu quis dizer awful, Né, só que awful? Então a eu acho gente que eu vai tirar escrevi isso. awfully, né? É. Mas awful, that's awful, uma boa reação. You didn't. You didn't, em inglês, eu acho que eles usariam mais o don't. You don't, você não merece. Porque assim, você não merece de maneira geral, não é você não mereceu naquela situação específica. De maneira geral, você não merece. You don't deserve Aqui a gente this. fala, não merecia. É, Isso botou exatamente. didn't. É isso, Bruno. Na hora que a gente consegue dominar essa diferença, porque isso a gente fala pouquíssimo, quase praticamente não fala. Quando a gente está ensinando, por exemplo, vídeos lá no Instagram, e tal, é raríssimo. Eu não consigo lembrar da última vez que eu vi um vídeo de um professor explicando isso. Por outro lado, eu vejo isso muito lá no All Ears English. Elas falam muito disso, o pessoal pergunta para elas. E tipo assim, por exemplo, uns exemplos aqui. É, em português a gente fala, eu esqueci. Nossa, eu esqueci. É, eu esqueci como é que escreve essa palavra, né? Então, eu esqueci. A tradução literal é I forgot, né? Só que. Na fala mesmo, na prática em inglês, I forget. No presente. É no presente. Por exemplo, eu não entendi. Ou então, eu entendi. Ah, eu entendi. Tem I get it. Inclusive, olha, eu entendi. A tradução literal é I understood. Ou então, I got it. Que tudo bem, o I got it tá beleza, tá errado, mas. Na prática mesmo é I understand. I get it. I get it. No presente. Então, aqui é porque a ênfase é maior, né?
No caso aqui é mais genérico. Então não é assim, você não merecia aquele evento específico no passado. É você não merece isso porque você é uma pessoa boa e tal, de maneira geral. Então, o presente simples, que é o que você vai até estudar para a próxima aula, ele tem um uso muito mais amplo do que a gente acha, né? Então, por isso que é legal rever, voltar lá e tal, e ver como é que aparece aqui na prática, né? Como é que o presente simples aparece na prática. Então, you don't deserve this. I'm calling to invite you to my birthday party tomorrow. Certinho. I might go. I don't feel well. Very good. We'll have fun and you might. Aqui vai ser o presente, que é o come. Come. Né? O verbo come é come, came, come. Então, you might come. O come across é. Ele tem um outro significado. Mas foi muito legal isso, Bruna, porque mostra que você já está começando a usar. Porque veio da sua cabeça Não, essa pesquisa? então, não. Eu achei é que quando eu fui pesquisar, eu acho que essa coisa de encontrar outra pessoa, né, se deparar com outra pessoa. Aí veio, eu achei esse came across na internet. Aí eu fui, pesquisei e achei que fazia sentido. É, Entendeu? porque que fala o Aí eu seguinte, botei. meet or find by chance, mas eu acho que é algo que você já viu antes, não é algo que você está vendo, ou uma pessoa que você está vendo pela primeira vez, se bem que sim, Entendi. se bem que sim, aqui, acabei de dar um exemplo, que I came across a word I'd never seen before, então eu me deparei, esse tem mais sentido de deparar, com uma palavra que eu nunca tinha visto antes. Have you ever come across such a horrible person in all your life? Então funciona assim. Funciona. Aí eu achei como eu quase não uso, né? Aí eu quis Ah, botar. é. Porque quando eu uso quando é alguma coisa que, tipo assim, encontrar de novo, entendeu? Algo, uma pessoa que eu já conheço ou algo que eu já sei. Então, you might come across a nice guy. Tá perfeito isso aqui. Perfeito. Things might go wrong, que a Mary tá deprimida. Don't worry, this is going to be fun. Ótima amiga, Lisa. See you soon, very good. Excellent. É aquela coisa, como é igual a criança, você vai desenhando e a história vai É. formando. Eu acho isso aqui um dos melhores exercícios, Bruna, criar diálogos. Sabe por quê? Isso aqui ajuda na fala do dia a dia, né? E você usa. Tem muita coisa aqui que você usou que veio direto da sua cabeça, né? E você tá colocando assim em prática. E é um treino de escrita e tem um pouquinho de fala também. Então eu recomendo continuar fazendo isso. Excelente. É, eu quis usar porque era com um tópico de gramática que a gente aprendeu na Ana, que Exatamente, incorporando tudo, né? Que você aprendeu isso. aqui. Mas é porque tem um pouco que eu já tô treinando, aí já deu para fazer rápido. Pois é. Pois é, já dá para perceber. Ok, Bruno, so let's talk about the question here. The question here is, what do you think about your future? Where might you live and work in 5 years? So, do you think a lot about your future or not? Yes, I think a lot because I love have a plans. Ah, it's good to have plans. Uhum. But now I'm very confused because I a little lost Uhum. because I don't want work all my whole life in my job at the hospital. Okay. And now I'm thinking what I will do. Ah, okay. So you're trying to come up with ideas, right? Keep Yes. your mind open, talk to people. Today there are so many opportunities online, so many different things we can do. We can reinvent ourselves. And even if you keep working in your area, right? Because you like it, there are many other things, different things we can do today that we couldn't in the past. And now, so many
doors are open, especially now that your English is improving and it's Yes. getting better and better by the minute. So this is really cool. What about, for example, plans like for the weekend, for this week? Would you be able to make some sentences using might? For example, I might finish a book. Oh, by the way, we have 1 minute left. Have you been reading books lately? Yes, a lot. Many books? Okay. Can you use might referring to some of these books you've been reading? Não entendi. Tipo, é porque eu compliquei um pouco, mas usar o might, combinar o might numa frase para falar sobre esses livros que você está Tá. lendo. Maybe I don't know. I might finish one book this month. For example, if I ask you, what is the next book you're going to read? Aí você pode usar o might também. Tá. Depois eu só queria ver com você sobre o haircut, que eu fiz várias Ah, frases. sim. Depois eu tenho que botar no documento, acabou que eu não botei. Você Aí eu só entendeu? fiquei na dúvida como é que eu falo, tipo, eu vou cortar o cabelo, tipo, como é Tá, que eu então tá falo vendo? isso? Eu vou cortar o cabelo, nesse caso é verbo, né? Só que é o É. seguinte, o haircut ele é confuso porque quando você fala assim, I might, né? Por exemplo, talvez eu corte o meu cabelo, I might cut my hair. I Isso might cut significa my que hair. você vai pegar a tesoura e cortar o seu cabelo você mesmo. É o que eu faço. Eu corto meu próprio cabelo. I cut my own hair. Mas se você for no salão, ao salão, aí é I might get my hair cut. Que literalmente seria, talvez eu tenha meu cabelo cortado. Então, mas aí se eu falar, tipo, I will get my hair cut, é muito vazio? Repete para mim. I will. I will get my hair cut. Um pouco vazio. Não, porque assim, eu tinha certeza que eu ia no salão, já tinha marcado. Aí a questão não é do get a haircut, aí a questão é do will. É. Aí você pode I usar I'm gonna get, I'm I'm going going to to get my get. haircut, ou então I'm getting. Lembra? Isso é o presente Então, contínuo. É I'm. até o caso lá, o seu exemplo, né? I'm having my haircut, ou então I'm getting my haircut. É porque pra mim, é quando aparece alguém, por exemplo, eu poderia fazer um story lá. I'm getting my hair cut, que é tipo, estão cortando meu cabelo, tipo, Não, agora. não, não, porque se você falar isso, eu vou entender que é nas próximas horas, nos próximos dias. Eu não vou entender que é agora. Entendi. Entendeu? Porque só seria agora se você tirasse uma foto no salão com a pessoa com a tesoura na mão cortando seu cabelo. Aí você fala, I'm getting my hair cut now. Inclusive, é interessante acrescentar a expressão de tempo. Quando você coloca o Tá. now, você está mostrando que é agora. Mas se você coloca assim, Few later. moments. Later today, in a few hours, tomorrow, você indica o futuro. Então, não tem problema nenhum falar I'm having my hair cut tomorrow. I'm Tá. getting my hair cut this weekend. Então, a expressão de tempo ajuda a tirar a ambiguidade. Aqui. Entendeu? Mas o presente contínuo, ele é muito bom para essas atividades assim que você marca um compromisso, tipo assim, vai no dentista, no salão, sabe? Sei. E uma coisa que você marcou com alguém, um compromisso que você marcou com alguém nas próximas horas ou dias. Eu prefiro usar o presente contínuo do que o going to, will. Entendeu? Aí, tipo, se eu falar I want to get my hair cut, o haircut aí é separado porque, Depende. tipo, eu quero. I want to get my hair cut. Eu quero ter meu cabelo cortado, literalmente. Tá, mas Aí, se eu quiser um agora. novo corte de cabelo, aí seria junto. Aí se fosse assim, I want to have a new haircut ou hairstyle, porque aqui você tem até, ó, essa palavrinha é que ajuda a diferenciar. Se você está usando o a, que é o artigo indefinido, em seguida tem que ter um substantivo, aí é junto. Entendeu? E aí você coloca o adjetivo se quiser. Mas, por exemplo, I want to have a haircut, né? A haircut. Essa aqui que é a dica. Se você quer saber se uma palavra é um substantivo, coloca o a antes. Vê se funciona.
Entendeu? Se quiser, pode colocar um adjetivo. Mas depois a gente pode ver, sim. Ah, devia ter visto hoje, né? Anota É, na mas aí próxima. acaba que é muita coisa. É muita coisa, mas tá vendo? Olha, haircuts for men é cortes de cabelo para homem, é substantivo, né? Tem inclusive hair cutting styles, substantivo que é o estilo, e o hair cutting é o adjetivo. Entendeu? Hairstyle, né? Haircut, tudo isso, ó. Hairstyle, haircut, tudo isso aqui são substantivos. É porque o pessoal faz a pesquisa aqui e escreve errado. Então, tem que ter cuidado com o haircut na pesquisa do Google. Tá? Mas eu vou até deixar aqui, a gente pode falar mais na próxima aula. Deixar Eu o vou colocar as frases que eu fiz aí. Excellent, Bruna. Very good. Excellent class. So, that's it for today. We're going to stop here. Brilliant job. O que você está achando então desse formatinho? Que agora tá perfeito, né? Parece que você se adaptou bem. Tô gostando. Vou ajeitar para próxima semana os pezinhos, qual exercício que eu vou fazer Excellent. e tentar praticar desse jeito que a gente fez essa semana, para semana que vem. Very, very good. I wish you a happy week. Have a very good week, a happy weekend. And I'll see you next class, okay? Thank you. Have a terrific day. Thank you. Thank you. Bye. Bye-bye, Bruna.